E pessoal, eu vou-vos mostrar então o que eu vou pôr na minha lareira. Eu tenho aqui este ornamento aqui, que é para pôr por cima aí da lareira. Eu vou primeiro limpar, antes de tirar isso, para não se acham que ele tem neve. Tem aquele spray a imitar a neve. Vou no instante então limpar ali aquela zona. Vou retirar aquelas jarras, ainda nem sei onde é que eu vou colocar aquilo, mas depois eu vejo. Eu vou passar só assim o flash e um papel para secar rápido. É o que eu vou fazer aqui. Vou então retirar essas jarras aqui. Deixa eu tentar vos pôr mais perto de mim. E vou tentar pôr aqui essas luzes, que eu não sei se tem pilha para isso. Vou ter que comprar pilha à volta. Esse é uns pauzinhos, ele sujou-me aqui o chão todo, depois tenho que aspirar. Que a minha intenção era não sujar nada. Como é que eles meteram aqui? Meteram aqui um aramezinho a prender. Primeiro vou ver se tem pilhas para isso. Que esse é o AA. E pessoal, já consegui encontrar as pilhas. Ela acende, olha como é que fica. Vou agora então enrolar aí ver se consigo desenrolar isto. Eu não sei como é que eles meteram isto. Isso é muito comprido, nem sei se isso não vai ficar ali. Deixa-me ver se eu consigo desenrolar isto. Yes. Ela é super comprida. Acho que a ideia dele ser assim todo enrolado, porque isso era para pôr numa jarra e eu resolvi pôr aqui em cima. Então tentei fazer o máximo, desembaraçar o máximo, mas não posso fazer mais, senão depois vai se estragar. Tirar a ranha daqui para já. Então ver se eu consigo. Aqui lá para trás. Esticar isso. Ver se consigo pôr isso por trás. Pessoal, eu não estou a conseguir fazer isso. Isso tem que se desembaraçar todo. Tem que se desembaraçar mesmo todo. Senão não vai dar. Vai ficar feio.
E é pessoal, falta pôr aqui as meias, que eu vou pôr aqui, mas eu tenho que comprar os coisinhos para prender. Quem não tem, que as meias ficam assim. E é pessoal, e sim, faltou-me pôr então as luvas aqui, as meias aqui, as meias, né? Faltou pôr ali, vou pôr as 3 ali. Tenho o Pai Natal aqui, a rainha ali, talvez a gente compre mais decoração para pôr aqui, talvez neve, ainda não sabemos. Ela fica assim, as luzes, é porque esse tipo de luz ela é para pôr mesmo assim redondinha, porque é para se ver à noite. Não vou pôr mais, talvez não ponha mais coisas aqui, só pus essa abóbora aqui para já. E ela vai ficar assim. Tem aqui esta planta no meio. Eu vou mover aquele brinquedo da Nicole, tenho que mover aquilo. Já tenho aqui algumas prendinhas na árvore de Natal. Eu depois vou fazer um tour para vocês. Deixa eu virar a câmera. Eu depois vou fazer um tour para vocês, como é óbvio. Pronto, é assim, ficou assim a minha lareira. Talvez eu mova ali aqueles quadros, ainda não sei. Eu queria pôr também aqui uma guirlanda. Se calhar vai ficar tomates, depois eu vou ver também isso. E é isso, aos poucos vou fazendo a decoração. Para a próxima decoração será ali na janela. Vou pôr a cara de Pai Natal, os snowflakes. E depois falta fazer aqui no sofá. Aos poucos, talvez amanhã eu faça mais decoração, porque eu tenho que ir trabalhar, estou super atrasada. É isso, só espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Depois quando for para montar fazer o sofá, depois monto ao mesmo tempo as botinhas que eu tenho assim. Ups, caiu. Eu tenho assim estas, com as letras iniciais de cada uma delas, que eu ponho os chocolates aqui. É isso, espero que tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever no canal se ainda não és inscrito, ativar o sininho das notificações, comentar em baixo, partilhar e fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijo grande, tchau, tchau.